Salve, rapaziada! Então eu tô fazendo esse vídeo aí, galera. Como vocês puderam ver, não sei se algum, nem se todos perceberam, mas eu acabei trocando o nome do canal. Vocês vão estar falando assim, eu vou falar isso logo no começo do vídeo pra não ter mais dúvida de nada. Ah, mas o que aconteceu? Você perdeu o patrocínio com a Rupi? A Rupi brigou com a Rupi? Galera, a Rupi não tem nada a ver. Lembrando, a Rupi não tem nada a ver com isso, essa mudança. Essa mudança foi por mim. Né, eu não perdi o patrocínio da Rupi, a gente tem a parceria nossa ainda do mesmo jeito. Então galera, eu acabei trocando porque vai que algum dia acontece alguma coisa, eu mudo de bike. Lembrando, eu não mudei o nome do canal porque eu vou mudar de bike. Eu vou continuar muito tempo ainda trocar a Naja. Vou continuar muito tempo ainda por, mano, praticamente por tempo ilimitado. Com a parceria com a Rupi, eu gosto muito dos caras, os caras muito gente boa comigo. Mas eu simplesmente quis colocar meu nome no canal pra eu nunca mais ter que mexer nisso. Sério, é muito chato, mano, eu odeio ficar mexendo nome do canal, porque quando eu vou trocar, eu fico naquela indecisão. Troco ou não troco? Troco ou não troco? Aí eu fico meio bugado, tá ligado? O que eu pensei fazer? Deixar meu nome pra nunca mais ter que mexer, deixar meu nome mesmo e já era, galera. Então é isso aí, né? Uma pra querer falar um vídeo. E galera, esse ano vai ser um pouco de mudança no canal, porque vai ser meio difícil pra gravar vídeo. Recentemente comecei a fazer faculdade, então sim, por mais que eu não tenha cara, mas eu vou fazer 18 anos esse ano já. Eu comecei a fazer faculdade, mano, e tá ficando meio osso pra ter tempo, sabe, velho? Que tem que ficar mais na faculdade, pá. Então, eu vou fazer assim, não vai ter mais frequência de vídeo. Por mais que antes já tava difícil ter frequência, agora eu vou fazer, postar vídeo quando dá. E eu tô tentando cada vez mais postar vídeo diferente. Não postar vídeo nos mesmos lugares. Vocês pedem muito, ah, faz downhill urbano, faz vídeo na pista. Mas é vídeo repetido. Eu não quero trazer vídeo repetido pra vocês, quero trazer vídeo um pouco diferente. Por mais que às vezes vai ter que repetir, vai, que não tem onde gravar. Mas esse ano também tô querendo correr alguns campeonatos, fazer coisa diferente, tá ligado, galera? Vamos, sei lá, velho, diferenciar um pouco o canal. Esse é um dos avisos aí, então pelo menos um vídeo por mês eu vou conseguir fazer. Não é possível que eu não consiga. Até dois, vamos ver, galera. Com o tempo, eu tenho que ter mais tempo e tenho que ter uma ideia legal, tá? Então o que eu falo, deixe na descrição. É, ideia que vocês querem de vídeo que vocês querem que eu faça, qualquer coisa, mano. Fala uns vídeos diferentes, pá. Que seja relacionado a bike, lógico. E, mano, outra coisa também que eu queria falar, segue no Instagram. O Instagram é uma parada muito importante, que às vezes eu posto várias atualizações lá que não tá no canal. Então segue no Instagram, o link tá aqui na descrição. E galera, também, lógico, vai mudar, mudou o banner do canal, né? Um inscrito, sei lá, acho que é fã meu, chegou e falou pra mim que eu queria um banner. Como eu tava sem paciência de fazer outro e agora mudou o nome do canal, eu fui conversar com ele e ele fez outro banner pra mim. Ficou da hora, mano. Vou deixar o link do Instagram dele aqui. Então vocês vão lá. Quem quiser fazer um banner pro canal, entre em contato com ele lá, os preços, pá, que o cara faz um banner massa. Mas então galera, aí como é que ficou o nome do canal? O meu nome é João Victor Bedin. Mas tirei o Victor, deixei só o primeiro nome e o sobrenome. Isso aí, rapaziada, não mudou nada, é só apenas o nome do canal. E mano, vocês também estavam perguntando muito pra mim o que, que vai ser da Whistler, se eu vou pegar outra Whistler, se vou, enfim, mudar algumas peças. Eu vou, na verdade, a Whistler está ligada, que eu acabei doando meu quadro, mas as peças dela tá tudo aqui. A Rupi vai me mandar outro Whistler, dessa vez horizontal, pra acabar com todos os problemas que tinha. E isso aí, rapaziada, vou lá mostrar as peças pra vocês então. Bora lá. Então galera, algumas peças, as rodas delas estão aqui, ó. A roda dianteira, deixei sem pneu mesmo, e a roda traseira, o cubo ali, ó, tudo bonitinho. E a maioria das peças dela estão aqui, galera, ó. Nessa gaveta. Olha aqui, tá tudo aqui. Algumas peças flatulizadas, como o pé de vela. Em breve vocês vão ver melhor aí. É, o que mais? Ah, galera, aproveitando esse vídeo aqui, vou falar de algumas peças diferentes que eu acabei pegando aí na Band Good, né, que a gente tem a parceria. Essas luvinhas, essas manoplas com anéis azuis, muito bonitinha essa manopla. Vou deixar o link de todos os produtos que eu tô falando aqui na descrição. Da hora pra caramba essa manopla, que vai ser uma parada que eu vou colocar na bike em breve, mais pra frente. Vocês vão entender por que eu peguei uma manopla de os anéisinhos azuis, as travinhas azuis. E também, para não faltar, eu acabei pegando uma corrente nova. Uma corrente, aqui é mais claro. Uma corrente para single speed, vocês viram que ela é mais grossa. E ela, galera, não está suja. Ela é preta de fábrica mesmo, ó. Ela aí evita sujeira. Uma corrente single speed que eu achei bem da hora, né?
Parece ser bem resistente, bem durinha, bem feitinha, ó. Bem grossa, corrente grossa também no X, street, pra usar, usar em quadro horizontal, que é boa. E isso aí, rapaziada. Vou deixar o link desse produto na descrição. Se quiser adquirir, ó. Paguei bem baratinho essa corrente aqui e aparenta ser muito boa. E daí é preta, né? Tem várias cores. Mas eu optei pela preta por não encardir e pra não apresentar sujeira, né? Então, rapaziada, espero aí que tenha esclarecido as dúvidas e tenha explicado o porquê dos motivos de mudança de nome. E a Wister, como eu falei, vai voltar em breve. Acredito que mês que vem já volta. Não sei. Estou aguardando a Rupi aí. E é isso então, galera. Espero que todo mundo tenha entendido o que aconteceu aí. É isso aí, rapaziada. Like, favorito e falou!